Moçada, vocês estão bom? Galera, fazer um vídeo aqui hoje. Hoje é diferente. Tem um Corolla dos mais antigos aí na frente. O cara pisou um pouco, mas já parou também. Mas o foco é essa Ranger aí, ó. O cara tá pisando forte, galera, ó. Vamos ver o que que dá. Manter a calma, né, galera? Tá aí atrás, hein? Depois eu vou deixar ele passar pra ver se é a 2.2 ou a 3.2. Lembrando, Ranger 200 cavalos se for a 3.2. E tá colado, tá com a mesma velocidade do Jetta. Dando uma distanciada. Ó, tirei o pé um pouco. Ó, o giro. Mas são fortes as caminhonetas. Vamos ver se é. Eu acho que é 2.2. Será que é um agroboy? Deixar ele passar e vou pisar atrás. É um cara sozinho. 2.2, galera. É o terror dos agroboy. Aí tá. Você tá a quase 160 de Jetta na estrada. Aí você olha no retrovisor meio de boa, assim, só vou ver o que tá me apertando aí. Esse caminhãozinho da Hyundai, cara. Tá 160 quase, os caras tá. Você tá louco. E a estabilidade fica onde? Quer ver? Eu vou voltar pra 150 que os caras vão me apertar, ó. É doido. Os caras é foda. A 150 com o caminhãozinho. Eu acho que ele parou de pisar. Vamos ver. Parou nada, tá se aproximando. A 2.2 limita em 180. Aí o jetão já peguei 224 e não limitei ele ainda. Só uma brincadinha, né, galera?
lembrando, com todo cuidado do mundo, respeitando os outros. Acho que o cara não tem o sem parar. Ixi, deu ruim ali. Qualquer coisa depois nós segue, galera. Tentando furar aí. Quando acontece isso é foda, hein, mano. O cara vai ser primeiro que nós. Aí liberou. Galera, não se esqueçam de se inscrever no canal e curte aí pra gente, tá? Pra mostrar que vocês estão gostando do conteúdo. Se não gostar, não precisa curtir, não. Mas se gostou, se identificou com o Jetta aí, com o jeito de dirigir, curte aí pra gente, valeu? Eu acho que vou fechar por aqui, porque aqui agora é só faixa contínua e não vai dar pra brincar mais. Beleza? Valeu, galera. Até mais. Falou.